Olha, sobre a vacinação das crianças, nós vamos conversar agora com a médica imunologista e membro da Sociedade Goiana de Pediatria, Lorena Diniz. Boa noite, doutora. Boa noite a todos. A senhora já deve ter ouvido uma pergunta de alguém assim, negacionista ou muito cético com relação a essas vacinas, assim, quem garante que não vai fazer mal para a criança? O que é que a senhora responde? É, a gente anda escutando bastante essa pergunta, né? De fato, a infodemia das fake news tem assombrado aí os pais e mães dessas crianças que agora vão entrar nesse grupo prioritário de vacinação. O que a gente tem a dizer é que sim, as vacinas são seguras. Ontem saiu um trabalho que nós ficamos muito felizes mostrando que essa vacina em crianças, ela é 98% de efetividade. Isto é, protege as nossas crianças em 98%. Isso foi um dado, uma notícia maravilhosa que nos encoraja até nessas voltas às aulas presenciais que vamos ter a partir de agora, dessa semana que vem. Agora, doutora, a principal fake news, o principal receio das famílias, que chega muito nas redes sociais, é do risco de miocardite. Existe realmente um risco de problemas cardíacos causados pela vacina? Ou esse risco é maior do que pela própria doença? Foi relatado aí, né, na aplicação das vacinas, 11 casos de miocardite em milhões aí de doses aplicadas. E esses 11 casos de miocardite que foram, né, vistos aí, que a gente não sabe ainda se tem 100% de relação causal com a vacina, todos eles foram de evolução benigna, isto é, as crianças estão bem, não levaram a criança a óbito. Diferente das miocardiopatias que a própria COVID pode causar nas crianças, como a doutora Mirna bem disse, é 20 vezes maior o risco de uma criança fazer uma miocardite, um problema no coração, com a própria infecção do COVID, do que com a vacina. Com a vacina é 0,0001% de chance. Com a COVID é 0,5% de chance da criança evoluir com miocardite. Então, quanto a isso, a segurança é muito maior do que o risco, de qualquer risco. A senhora acha que, a partir da vacina, essas criancinhas de 6, 7, 8 anos podem ir para escolas sossegadas? A gente sabe que a imunidade completa, essa efetividade que eu falei de 98%, ela é adquirida com a vacinação completa, né? Depois da segunda dose, depois de 15 dias da segunda dose. Mas a gente já sabe que com uma única dose, principalmente o sistema imunológico da criança é excelente aí para produzir anticorpos, a gente vai estar 7 a 15 dias depois da primeira dose, já com níveis de anticorpos aí nessas crianças, o que tranquiliza nós, pais e pediatras. Doutora, para a gente finalizar, muitos pais estão falando que não vão vacinar os filhos porque o risco de COVID em crianças é muito pequeno, que elas não se contaminam ou ficam assintomáticas. Essa variante mostra o contrário, né? Exatamente. A gente está vendo uma complicação pela COVID muito grande agora nas crianças, principalmente que outros vírus estão co-circulando e causando até co-infecções. Então, de fato, isso caiu por terra. A COVID, sim, pode causar doença grave na criança, pode deixar sequelas. As crianças estão em fase de aumento aí da cognição. A gente sabe que o pós-COVID pode deixar sequelas até na cognição das crianças. Então, é muito importante a gente protegê-las, não deixá-las pegarem COVID. E a única forma agora, nesse momento, é com a vacinação. Doutora, muito obrigado pela entrevista. Boa noite à senhora. Boa noite a todos. Vamos vacinar nossas crianças.